Metà cammino. E poi anche non si può stare in tre. Si prega a questa la cosa. Già bella, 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 Eu demando a água de anga. Oh, yeah. Tanta essa. E aí, um pouco de água? Sana. Posso matar sana. Eu não me chupo até bem quieto, não andei no meu corpo. É, sana, chegue. Corodi, corodi, não é isso? Tanta airport. Tanta juaça, airport.